É muito importante porque ela nos permite fazer uma discussão transversal entre as duas casas, entre o Senado Federal e a Câmara, daqueles assuntos fundamentais na área de infraestrutura, seja a energia, seja os portos, seja as rodovias, seja as ferrovias. As grandes obras nacionais serão discutidas num ciclo de debate que eu e o deputado Herculano Passos estaremos promovendo de agora para frente.